Yeah, yeah, yes. Que mais? Que mais? Você pode mandar 10 cara, mil cara tem que beats. proibir o monarca de bebê antes de começar o não, flow. Não, você cara. tem que tá esquecendo das coisas já, é, né? É eu de fazer tanto flow seguido e não conseguir dormir direito. Ganha bala, meu blanco. cara foda, tá ligado? Que. Ponta firme isso. Que são importantes no. Sei lá, na cultura brasileira, total, tá ligado? Total, total. Bom, o Daniel. É Daniel? Danielo. Daniel. Caralho. Daniel o Santana, Os caras botam os nomes muito difíceis aqui, cara. Ué? Mandou 300 bits. Boa noite, pessoal. Primeiramente, queria pedir Daniel. o Ivan Mizanzu. É Daniel Lo Santana, cara. Nossa! Mas eu queria falar que não deve ser Daniel Lo Santana. Vai tomar no cuma, né? o <laughs> meu Pergunta pro Laio hoje é: qual o mínimo de conhecimento a pessoa tem que ter para fazer day trade e funcionar? Day trade é outra vibe, né? Pô, que bom que essa pergunta veio. Essa pergunta é importante, tá? É, o, o day trade, é, assim como as formas de você tradar olhando gráficos, elas estão aí há anos e anos. Ninguém criou elas recentemente. A questão, cara, é que como qualquer profissão na vida, você tem que estar tá ali no top 10, no top 5, para você ser o cara que vai mais ganhar dinheiro. O que acontece é que as pessoas tentam pegar um atalho. Qual é o atalho? É você falar assim, olha, tem, um, tem uma pessoa aqui, que ela ganhou dinheiro com day trade. E se eu fizer uma aula de meia hora com ela, eu também vou aprender o segredo do vou dinheiro. Vou ficar Assim, tem que ter a frieza de pensar de que se criar dinheiro fosse fácil e a gente ficasse tridando ações em segundos identificando padrões, esses padrões já seriam identificados por algoritmos e esses algoritmos produziriam dinheiro sozinho. Compara? Mas existe isso, né? Você tem isso, só que não é uma coisa de certeza nenhuma. Você não tem certeza nenhum Mesmo quando você vai fazer arbitragem, que é você tentar encontrar algum preço que não é justo, e aí você percebe que aquele preço não é justo e você toma uma ação com base naquilo, aquilo é super complexo. As pessoas têm lá a ultra mega PhD da vida para conseguir fazer. E day trade, você tem que ter. Você tem que conhecer, você tem que é, ter muito mais habilidades emocionais do que habilidades de aprendizado técnico. As pessoas confundem isso. Eu citei aqui, você comprou Apple, Apple caiu 20%. Você comprou agora, tá fazendo um day trade, você pegou mil reais, colocou numa ação. Cara, um, dois minutos depois a ação caiu. Então você tá com 850 reais. Aí você vende, você perde 750. Você perdeu 15%. Para recu você recuperar 15%, o que, é que você tem que fazer? Você tem que fazer 20%. Então, você luta muito contra a estatística quando você opera day trade, se você ficar que nem um louco, sem nenhum fundamento, achando que você vai ganhar dinheiro rápido. E day trade virou um sinônimo de, cara, não, na bolsa é para fazer day trade assim, faça day trade. Se você sentir que para você você já tem domínio suficiente emocional e técnico, para estar tá fazendo o que você está fazendo com o seu dinheiro, porque você não tem certeza nenhuma daquilo. É coisa é você comprar uma empresa, ver essa empresa crescer, criando riqueza, e no futuro você tirar o seu dinheiro. Outra coisa é você falar assim: olha, toda segunda eu acordo às nove da manhã, trabalho até o meio-dia sou milionário por causa disso. É, é um sonho muito fácil de vender, porque todo mundo quer trabalhar três horas por semana e ganhar muito dinheiro, mas você tem que ter tido a disciplina de ter aprendido tudo. Para construir esse caminho, você conhece algum day trader bem sucedido no Brasil? Sim, é não, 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 não posso chegar a olhar para o day trade e falar assim: não, uh, o day trade é 100% de perdedores, Está louco. É existem as pessoas que dominam melhor Essas ciências, principalmente as comportamentais. É, elas conseguem atingir resultados sim. Mas, cara, elas são a pouca porcentagem do todo. E se você não é um especialista, se você não trabalha com isso, se você não quer se dedicar horas por dia a isso, se você não quer estudar isso, essa não é uma opção para você.